Olá, queridos, canal Apocalipse Final dos Tempos, 6 de janeiro de 2024. Amados, eu estou aqui na comunidade do Breve Vem e o irmão fez uma postagem daquela profeta Glinda Lomax. E é interessante que o que ela falou aconteceu na minha igreja. Então eu vou contar para vocês aqui, vou ler e depois eu conto para vocês o que aconteceu. Não tente salvá-los. Sexta-feira, 5 de janeiro de 2024, Glinda Lomax. Meus filhos, em breve vocês verão problemas muito complexos e complicados na vida de algumas pessoas próximas a vocês, que não são salvas. Não se preocupe ao ver isso, pois é a minha mão trabalhando em suas vidas. Não tente salvá-los desses problemas, ou você frustrará exatamente o que me pediu para fazer. Se você salvá-los, eles procurarão tudo o que precisam de você e não de mim. Somente quando estiverem em extrema necessidade, alguns se voltarão para mim em busca de salvação. Eles me veem como um último recurso. Permaneçam fortes. Ore para que eles entreguem suas vidas a mim e continuem cuidando dos negócios do meu reino. Muitas vezes, o que é realmente minha misericórdia parece ser algo mundano. Permita que a adversidade se refine, mas também, quando tento chamar a atenção de alguém cujo coração está duro contra mim ou contra os meus caminhos, continue a orar por aqueles que você ama e saiba que estou trabalhando nos bastidores para salvar cada um deles. Anseio que eles se voltem para mim, ainda mais que você. Meu braço não está curto para que não possa salvá-los. Irmãos, o que aconteceu na minha igreja foi uma jovem, pai e mãe convertidos, diáconos da igreja e a menina que foi, através dela, que pai e mãe foram para a igreja hoje, ela estava, né, afastada. E aí começa a dar um problema na mandíbula. Um problema lá que aumenta, aumenta, aumenta. E a mãe entendendo que Deus estava utilizando aquela problemática para poder trazer ela de volta. E nisso a menina volta para a igreja e em um desses retornos ela decide se reconciliar com o Senhor. E depois dessa reconciliação, a mãe vai lá na frente e fala exatamente isso. Quando ela apareceu com esse problema, eu logo percebi que era Deus movendo tudo para ela voltar aos caminhos do Senhor. Ela nem ficou assim angustiada, inquieta, ela sabia que tudo iria se acertar e que no final de tudo ela também estaria, ela, a filha, estaria retornando para os caminhos do Senhor. E é exatamente isso que está sendo falado aqui para Glinda Lomax. Então, irmãos, como é um exemplo que já aconteceu na minha igreja agora, tem 2 para 3 semanas no máximo, saibam que o Senhor está utilizando esses caminhos, porque tem pessoas que têm um coração mais duro, outros mais mole, ele sabe o que que ele tem que fazer para poder alcançar corações. Nós permanecemos na retaguarda, continuando a orar.